Olá, pessoal, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Hoje eu trago para vocês uma receita e dica maravilhosa como está fazendo esse gelinho com a própria fruta e o suco da fruta. Meu nome é Carmen Rosa, sou do Rio de Janeiro e vou estar explicando para vocês o passo a passo. Assista o vídeo até o final, vem comigo. Olá, meus amores. Hoje eu trago para vocês uma dica incrível para fazer gelinho final do ano. Agora todo mundo gosta de estar colocando assim um gelinho naqueles drink, né? Para ficar mais chique. Aí eu vou estar só explicando para vocês. Olha que gelinho mais lindo, olha. Olha que coisa mais fofa, com morango, com a parte da folhinha, ó. Fica assim, ó, lindo. Olha que gelinho lindo. Esses daqui eu fiz com o Sprite. Aí vocês podem estar fazendo com Sprite, água tônica, com água de coco e também com água mineral, com gás, que fica perfeito. Vocês vão estar fazendo o gelinho, aí depois vai estar tirando e colocando numa embalagem para você estar usando na hora. Fazendo nessas forminhas de silicone é muito fácil de retirar. Essas forminhas de plástico, elas não são muito caras. Tem a de silicone, tem essa outra aqui comum. Pode estar fazendo em qualquer forminha, ou também quem não tiver forminha pode estar fazendo em um tabuleiro bem limpinho e depois está cortando em cubinho o gelo. Também fica bem bonito. A primeira coisa que vocês vão fazer é escolher a fruta de sua preferência. Aqui no caso eu usei abacaxi, morango e melancia. Corte as melancia em cubos bem pequenininho. Lave muito bem os morango. Deixa ele de molho por uns 5 minutos na solução. Ou então na água sanitária um pouquinho de vinagre. Depois lave novamente porque eu vou usar as folhinhas de baixo. Corte a parte de baixo que tem as folhinhas com um pedacinho dos morangos para colocar na forma. Na hora de colocar, coloque o cabinho para baixo e aperte bem. E depois você coloque o líquido, água tônica ou água de coco. Ou então vocês podem estar batendo um pouco do morango e estar fazendo com o próprio suco do morango. Fica lindo e o gelo fica uma delícia. Pode estar fazendo com ele adoçado ou sem açúcar também. E também vocês podem estar fazendo gelinho cremoso. Se quiserem fazer o gelinho cremoso, é só estar batendo no liquidificador a frutinha de sua preferência com leite condensado. Na hora de colocar nas forminhas, coloque sempre as frutinhas primeiro, preenche todas as forminhas e depois vocês colocam o líquido para não desperdiçar, porque se vocês for colocar o líquido primeiro e depois as frutinhas picadas, acaba derramando e vocês têm desperdício. E olha, gente, não é lindo o gelo? O gelo fica uma coisa mais fofa. Diz aí nos comentários se vocês gostaram. Se vocês gostarem, sentirem no coração, se inscreva no canal, compartilhe com amigos e familiares, deixa bastante gostei e bastante comentário. Que Deus abençoe e ilumine a todos vocês, fiquem todos com Deus e sempre quando beber, beba com consciência e com moderação. E depois, meus amores, é só colocar assim, ó, eu tô colocando aqui num pote de plástico, coloque no pote plástico e prontinho. Deixe reservado no freezer, na hora a pessoa só está pegando o gelinho e fazendo o seu drink lindo e delicioso. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus.